crianças. Você vai ver como...
eu achei muito da hora, muito, foi uma experiência maravilhosa, que se encerra, de muito aprendizado, eu amei muito e estamos aqui. Agradeço a Renata, ao Luiz, ao Bruno, a todos que participaram desse elenco maravilhoso e imaginário. Valeu. Tá tudo no concept. Vocês são heróis, cara. São heróis, teatro, heróis cultura. Eu quase que eu não fiz. Eu sou do audiovisual, realmente, assim, vocês são guerreiros, meu. Agora uma confissão minha, eu gosto mais de teatro do que de TV, cinema, audiovisual. Tchau, sou mais obrigado. Do teatro. É uma pia. Meu, em cima do pessoal eu fiz quatro. Eu entrei de rei, mano, sem foda. Eu tava parecendo a Maravilha Tonta. Daí, mano, foi engraçado. Cadê a criança? Mãe responsável. Pablo, qual é a música? Pra chegar aqui em vão! Hugo, você precisa entender que nesse momento a igreja não está mais do nosso lado. Roberto está certo. Eu sei que não é fácil, Hugo, meu amigo. Mas os templários perderam o significado há meses, e você sabe disso. O grupo inteiro. Quem que ficou responsável?
tempo. Sai de nós onde? Pronto! Os elementos estão unificados!
Música.